a gente tá em Uberaba com o nosso amigo aqui Dom, que a gente encontrou ontem na estrada e a gente ficou junto. E Luciana ali arrumando a moto pra gente sair, que é uma trabalheira pra sair, né? A gente... é muita coisa. É... Dom vai com a gente até ali, que ele é de Marília. A gente vai seguir pra São Paulo, ele fica em Marília, que ele é em São Paulo também, ele mora lá. Ele veio com a gente se encontrou no caminho de Salinas pra cá, Salinas de Minas Gerais é bem grande. A gente andou mais de 800, não foi? A gente andou mais de 800 e a gente tá saindo agora. Mas é o Rota 10, viu? Olha pra Dom fazendo comercial. Pronto, a gente ficou aqui. Tchau, Uberaba, a gente tá saindo agora. Até Foz. Até Foz. Hoje a gente vai chegar perto de Foz. Mas ainda não vai. A gente vai tentar chegar em Capitão Mourão. É isso aí. É? Mourão, é Capitão Mourão, né? Vem com a gente. Rosa e Lu na Estrada, vai! Todo mundo vai voltar, porque a gente vai sair agora da chuva. Ui. Viva Uberaba! Meu povo, bom dia! A gente tá na divisa, ó. Divisa dos estados de Minas Gerais e São Paulo. Ali está a Luciana, as motos. Vamos ver aqui a represa. E aí, meu povo? Chegamos em São Paulo, né? Aqui é a divisa Minas Gerais e São Paulo. Essa parte que a gente tá tem uma represa. Massa! Bora. O estado de Minas Gerais tá muito ruim, viu? O governador toma conta dessa estrada, danado. Tá horrível. Ali, Domar. Nosso amigo aqui, o novo amigo da estrada aqui. E aqui a estrada para São Paulo tá boa. Agora de Minas Gerais tá destruída. A viagem é sofrida, é difícil, mas vale a pena ser pros resultados. Rosa e Lu na Estrada, vai. Acompanha a gente nessa aventura. Hoje é sábado, a gente saiu de casa quarta-feira, já estamos em São Paulo. Vem com a gente. O destino hoje é o Paraná. Pois é, vamos embora. Olha a lapa de caminhão que passa aqui o tempo todinho, nessa ponte. Olha. Faz de museu aqui. Aqui é um hotel pousada, aqui é o restaurante dele. É todo ambientado para motociclista. É como aqueles filmes americanos aqui, ó. De cadeirinhas. E Hotel Pousada Rei do Suco. Ele fez um passeio no... ele deve ter feito a Rota 66, fez a Rota 66, que é todo ambientado lá fora de Rota 66. Muito legal aqui. A gente ainda está em São Paulo, passando pelas cidades, são muitas cidades, né? Aí essa é interessante a entrada, ó, Santópolis do Aguapeí. Vamos seguir viagem. Eu encontrei minha cidade, Rosana! Eu tinha uma cidade e não sabia! Adorei! Valeu! Chegando aqui, ó, na divisa do Paraná com São Paulo, nossa quarta divisa dentro do Brasil, dessa aventura do Atlântico ao Pacífico. Vem com a gente, Rosa